Olha aí, pessoal. Seguindo aí, um professor utilizou o enunciado a seguir para propor perguntas a seus alunos. Um depósito possui 40 caixas. Sublinhei, né? Que vai, que são numeradas de 1 a 40. A caixa 1 contém 15 livros. Então, caixa 1, 15 livros. A caixa 2, Renato? 16. E a caixa 3? 17. Já tô sentindo o cheiro do mal. Cheirinho de quê? PA, né? Cheirinho da PA. Porque tá indo de quanto em quanto, Renato? De 1 em 1. Tá aumentando de 1 em 1, mas tá aumentando pouco. Mas tá aumentando 1 em 1. Segura a onda, danado. Segura a onda, danado. E assim sucessivamente, ou seja, cada caixa contém um livro a mais que a anterior. Ele foi legal. Acabou. PA. Numeração, uma sequência. Está sempre aumentando a mesma coisa, ela recebe o nome de? PA. PA. Vamos embora? Se o professor pede que seus alunos calculem, olha uma palavrinha aqui, ó. O total de livros contidos nas 40 caixas. Total remete à soma de tudo. Então a resposta numérica será. É a soma da PA, não é isso? Soma da PA. É a soma de 40 termos da PA. Vamos puxar a tela branca? Vamos lá. O primeiro é 15, assim, né? É 15. A razão é 1. Bota aí. A 1 é 15. Vai, papai. Vai colocando. A 1 é 15. A 1 é 15. Show. Vai embora. E vai até o A40. A40. Maravilha. Coisa linda. Aí, pessoal, para fazer a soma da PA, que é o que ele está pedindo, tem uma relaçãozinha que a gente usa, né, Renato? Para soma. Sim. Né? É o primeiro mais o último vezes a metade da quantidade. A quantidade sobre 2. É isso? Show. É. O primeiro mais o último vezes a metade da quantidade. Ou seja, a quantidade por 2. Perdão? Deixa. Só que para matar isso aqui, o que está faltando, pessoal? O último. O último. A gente tem um primeiro, que é o 15. Só que está faltando o último. O 40. É isso? Exatamente. E quem é o 40, pessoal? É o A1 mais 39 razões. Cara, não precisa decorar a fórmula da PA. É só você ver. Você quer o A40? Sempre tem o A1 com razões. Quantas razões? Tu vê, ó, do 1 para o 40 faltam 39 razões. Faz. Acabou. Um pedacinho para eles. É, vamos lá, pensa comigo. Aqui, ó. Se eu quero o A2... Tem o A1, sempre tem o A1. Segue uma lógica, preste sempre atenção tem uma lógica. Sempre tem um A1. Sempre tem um A1. Pô, do primeiro para o segundo, falta uma razão. Acabou. Quem é o A3, galera? O A3 sempre tem o A1. Só que do primeiro para o terceiro, sempre tem quantas? Opa, botei o mais de novo. Tenho duas razões. Só você ver, ó, sempre tem o A1, sempre tem o primeiro. Do primeiro para o terceiro, falta duas razões. E assim vai, segue uma lógica. Então vamos lá, o A4. Quem é o A4, galera? É o A1 mais, do primeiro para o quarto, faltam três razões. Ou seja, é só você diminuir. Acabou. Tudo bem? A luz chegou. E aí vai embora. Por exemplo, se fosse o A10, vamos lá. Sempre tem um A1. Mais quantas razões? Diminui. Nove razões. Nove razões. Acabou e vai embora. É a formulazinha. Então, da maneira mais simples. Show. Seguindo ali, como é que vai ficar aqui? Vamos lá, Renato. A40 vai ser igual ao A1, que é 15, mais 39 vezes 1. Que é a razão, tá indo razão. De quanto em quanto? Coisa linda, razão 1, né? Razão 1. De 1 em 1. A40 é vai 15. Ser igual a 15 mais 39. Que dá quanto isso daí? 4,4, né? Não, 4,4. Não, é. 54. É 54, é 54. Né? 54, é isso. Se fosse 40, seria 55, 54. 54. Agora, apagador está aqui. Agora, o que, que vai acontecer? Já vou substituir, né? A 40 é o 54. Morreu. Agora vamos achar a soma dessa bagaça. Vamos lá? Achar a soma? Como é que vai ser a Manda soma? Ver, né? Vamos lá. A soma dos 40 vai ser o primeiro, que é 15. Mais o último, que é 54, vezes a quantidade, que são 40, sobre 2. Show? Maravilha. Então, só fazer e ser feliz. 15 mais 54 dá? 69. Vezes 20. Ué, Renato, por que 20? Aqui, ó. Facão. Dá 20, né? E 69 vezes 20 dá quanto, essa bagaça? 1.380, eu acho. 1.380. 2 vezes 9, 18, 12. 1.380. Qual é o meu gabarito? Letra...
Vai lá aí, manda brasa. Letra B de bola. Letra B de bola. Show?